Olá galera, eu sou a Beatriz do blog Little Bee e hoje eu tô aqui pra ensinar esta maquiagem pra vocês. Eu quis fazer uma maquiagem bem bonita, bem pastel goth, com cílios enormes, um delineado bem comprido, bem chamativo. E eu espero muito que vocês gostem dessa maquiagem. Eu realmente gostei do resultado, principalmente o resultado dos olhos, que é onde eu quis dar mais informação, mais expressão, mais destaque. Então eu realmente gostei, eu espero que vocês também gostem. Mas antes da gente começar o tutorial de hoje, deixem seu like aqui no vídeo e se inscrevam no canal caso vocês ainda não sejam inscritos. E não se esqueçam de também passar nas minhas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no blog, no Pinterest, na minha loja, na Little Bee Store, para vocês conferirem muitas coisas legais, muitas novidades, muita coisa interessante para vocês, ok? Então agora que vocês já se inscreveram no canal, vamos ao tutorial. Então galera, eu comecei essa maquiagem pelo lápis branco. Eu passei em toda a minha sobrancelha para deixar ela toda branquinha e sem o tom original da minha sobrancelha, para ficar mais discretinho. Depois disso eu vim com essa sombra vermelhinha e passei em toda a sobrancelha, preenchendo e desenhando como se fosse para fazer a nossa sobrancelha mesmo, só que utilizando o vermelho. E como eu gosto do finzinho da sobrancelha mais escura, eu vim com esse tom de vinho para passar apenas nessa parte mais arqueadinha e no finzinho da sobrancelha, para fazer um degradezinho. Depois disso eu peguei o corretivo e aí eu passei na parte de baixo da sobrancelha pra gente arrumar qualquer errinho que tivesse. E eu também passei um pouquinho na parte de cima onde eu acabei errando e esfumei com uma esponjinha. Depois disso eu peguei o meu primer, esse daí é do AliExpress, e passei na área dos olhos pra gente criar uma camadinha pra gente começar a aplicar as nossas sombras. Então eu espalhei com os dedinhos mesmo e eu gosto de aplicar esse primer na área dos olhos porque ele deixa a minha olheira mais bonita e essa parte onde eu tenho mais poros também mais fechadinhos e bem bonito. Depois eu vim com um pincel bem gordinho com esse tom de turquesa e apliquei em todo o meu côncavo e na parte da minha pálpebra fixa em direção à minha sobrancelha. Eu fui principalmente aplicando e não esfumando nem nada assim, mas aplicando mesmo. Depois com um pincel mais fininho e um turquesinha mais claro, eu fui esfumando as bordinhas em direção à minha sobrancelha e também fiz um leve puxadinho em direção ao nariz. Depois com esse tom de azul mais escuro e brilhoso, eu coloquei apenas no cantinho externo do olho, só para dar uma sombreadinha ali, uma escurecidinha. Depois eu voltei com o meu corretivo e eu fui fazendo um cut crease utilizando o próprio aplicador do corretivo. Então eu fui preenchendo toda a minha pálpebra móvel, fazendo ela bem redondinha e deixando essa marcação bem feitinha ali, como vocês estão vendo. Eu gosto do cut crease fechadinho assim, bem arredondado. Eu prefiro desse jeito do que o abertinho, mas se vocês gostarem do abertinho também, vocês podem fazer. Depois eu vim com esse tom de rosa bem forte e eu apliquei no canto externo do olho e no canto interno do olho, ambos indo em direção ao centro dos olhos, porém deixando o meio, o centro, né, sem a sombra rosa. Vocês estão vendo aí? Então eu comecei do cantinho interno em direção ao centro e depois do cantinho externo também em direção ao centro. E para o nosso meinho, eu peguei essa sombra rosa bem brilhosa, é uma sombra que é um rosa bem delicadinho, mas com muito brilho, e aí eu apliquei nesse centrinho que ficou sem a sombra rosa, e juntei, uni os dois rosinhas. Depois disso eu vim com a minha color make preta e um pincel fininho, mas é claro que vocês podem utilizar delineador, e fui fazendo o delineado. Comecei com um delineado simples, normal, em cima da pálpebra. Depois fiz um puxadinho bem grande, um gatinho bem comprido, até o fim da minha sobrancelha e fui engrossando.
E nisso eu fui subindo ele em direção aonde a gente fez a marcação do cut crease. Como vocês estão vendo ali, eu fui fazendo um leve puxadinho lá para cima. E também juntei o delineado mais em direção à linha dos cílios de baixo também, para ele ficar bem comprido. Depois eu peguei esse lápis de olho preto, apliquei na linha dos cílios inferiores e no cantinho interno eu apliquei na linha d'água também. Depois eu vim com aquela mesma sombra azul mais escura que a gente tinha usado e eu esfumei todo esse preto. E com o turquesinha que a gente tinha usado em primeiro lugar, eu espalhei bem nessa parte de baixo do olho, indo até em direção ao meu delineado para meio que juntar com o delineado lá de cima. Depois eu peguei novamente um lápis de olho branco e apliquei na linha d'água. Não fez tanta diferença porque esse lápis não é muito pigmentado, mas enfim. Depois eu vim com esse primer da Ruby Rose e apliquei em todo o meu rosto, onde eu não havia aplicado outro primer. E aí eu peguei essa base deles, a minha é a L1, e aí eu fui aplicando no meu rosto, utilizando uma esponjinha também, eu apliquei em todo o rosto. Depois eu vim com meu blush bem rosa, bem rosinha mesmo, e fui aplicando ali nas minhas bochechinhas, fazendo esse movimento como vocês estão vendo, e bem embaixo do olho. E eu fiz bem rosa, bem marcado, como vocês já viram minhas maquiagens, eu gosto dessa parte bem marcada, e também no nariz. Depois disso eu peguei meu delineador de glitter, e aí eu fui preenchendo a linha do cut crease com esse delineador. Eu acabei dando uma erradinha e aí eu desci um pouquinho mais o delineador e eu acabei passando ele atrás de onde a gente tinha feito o delineado preto. Mas acabou que deu um efeito bem legal, então eu contornei o cut crease e passei atrás do delineador preto e ficou desse jeitinho. Depois eu vim com essa sombra bem bonitinha, é um tom de rosinha muito delicado, mas é muito brilhoso, e usei como iluminador, então eu passei na pontinha do nariz, no centro do nariz, no cantinho interno dos olhos, que eu acho que ficou muito bonito, e deu um complemento ali no cantinho, e também na maçã do rosto. Depois eu peguei meu lip balm e apliquei nos lábios para criar uma primeira camadinha antes de vir os batons. E aí eu peguei esse batom bem vermelhinho e apliquei no centro dos lábios, tanto o lábio de cima quanto de baixo. E no lábio de cima eu subi mais ali no centrinho para deixar a boca mais arredondadinha, ao invés de ter o formatinho, né, da boca mesmo. E depois disso eu vim com esse batom, que é uma réplica da Lime Crime. Ele é um tom de vermelho bem escuro e eu apliquei novamente no centro dos lábios. E aí eu fui espalhando com os dedinhos. E agora eu peguei esse brilho transparente, esse gloss transparente, e apliquei nos lábios também. Eu gosto de aplicar o gloss porque dá um charme, fica bem brilhoso e bonito, e meio que junta todos os batons como se fosse uma coisa só. E por último eu apliquei esses cílios, que são bem grandões e volumosos. E aí, ficou pronta a minha maquiagem, galera. Então é isso, galera. O que vocês acharam da nossa maquiagem de hoje? Vocês gostaram? Me contem tudo aqui nos comentários, ok? E vocês podem também deixar aqui nos comentários sugestões de outras maquiagens que vocês querem ver aqui no canal. Se vocês tiverem alguma maquiagem específica, ou de algum estilo, ou de algum personagem que vocês gostariam de ver por aqui, é só deixar aqui nos comentários.
Como eu já disse lá no início, não se esqueçam de deixarem seu like, se inscreverem no canal, compartilharem com os amigos e também passar nas minhas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no blog, no Pinterest. Tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, ok? E confiram a Little Bee Store pra vocês não perderem nenhuma novidade super legal, nenhuma peça super legal que tá chegando lá na loja. Lembrando que todas as peças são feitas por mim, artesanalmente, e feitas com muito amor e muito carinho. Então confiram lá a Little Bee Store, littlebeestore.iluria.com ou littlebee_store lá no Instagram. Então obrigada por assistirem mais um vídeo aqui no canal, espero vocês no próximo vídeo. Um grande beijo para todos vocês e até o próximo vídeo.